Olá, se você está utilizando o WhatsApp Web e ele fica desconectando aí o tempo todo no seu computador, saiba que há duas configurações que você pode fazer no seu celular para resolver esse problema ou tentar minimizar ele ao máximo. Para fazermos esse procedimento, você vai precisar ter o seu celular que tem a conta de WhatsApp em mãos e você vai acessar o ícone aqui da engrenagem das configurações. Aqui então você vai descer até localizar a opção de aplicativos. Aqui na parte de cima, você pode clicar neste ícone que eu estou marcando aqui na tela para você e pesquisar pelo WhatsApp. Ao localizar o WhatsApp, você vai clicar sobre ele e aí você vai descer e ver aqui a opção de bateria. Você vai clicar sobre essa opção. Aqui em permitir a atividade em segundo plano, você vai manter essa caixa ligada. E aqui em otimizar o uso da bateria, você vai clicar sobre ela. Aqui então você vai apertar novamente neste ícone para pesquisar pelos aplicativos e vai pesquisar pelo WhatsApp. Se ele não aparecer, você pode marcar aqui nessa parte de baixo e marcar a opção Todos. E aí ele já deve aparecer. Se ele vier com esta opção aqui marcada à direita, você vai desmarcar ela. Isso fará com que o WhatsApp fique ligado o tempo todo no seu celular sem a otimização da bateria. Ou seja, ele vai gastar mais energia, mas vai evitar completamente o erro de desconexão aí no seu WhatsApp Web. Feito isso, é só você voltar e utilizar o seu WhatsApp Web normalmente. Agora eu vou ficando por aqui, eu espero ter ajudado você. Se sim, por favor deixe seu gostei no vídeo, se inscreva aqui no canal para continuar recebendo mais dicas e novidades, não se esqueça de compartilhar com algum amigo para ajudá-lo também, e se você ficou com alguma dúvida ou tem sugestões, por favor deixe aí abaixo nos comentários. Muito obrigado e até o próximo vídeo.